Capillimua, capillimua. Canaromua, canaromua. Cajimua, cajimua. Chegar tan. Tan, tan. Eles não chegaram. Omgatanga. Omgatangaka, omgatangaka. Ela está vomitando. Uena. Uena, uena. É irmã dela. Uena. Uenam, uenam. Eu vou te dar fruta. Bitimembem. Bi-si-mem-mem. Bi-si-mem-mem. A fruteira está produzindo fruta. Binamemem. Bi-na-mem-mem. Bi-na-mem-mem. Cadê o anzol? Manga pene pi. Manga pene pi. Manga pene pi. Cadê meu pai? Manga pega te. Manga pega te. Manga pega te. Cadê a água? Manga pene com. Manga pene com. Manga pene com. Cadê o mato? Manga pene bi. Manga pene bi. Manga pene bi. Cadê a luz? Manga pene dran. Manga pene dran. Manga pene nran. Cadê a ferida? Manga pene dan. Manga pene nan. Manga pene nan. Cadê o fogo? Manga pene se. Manga pene se. Manga pene se. Cadê meu irmãozinho? Manga pega chá. Manga pega sa. Manga pega sa. Manga pega quam, manga pega quam. Agora é agradável, Totô. Totô, totô. Pintar, Totô. Totô, totô. Galinha, tutuê. Totuê, totuê. É gordo, Toê. Toê, toê. Libélula, Toem, Toem. Toem, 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 toem. É verde. Tum, tum. Queimar, tom. Tom, tom. Meu irmãozinho, chá. Sa, sa. Fogo, se. Se, se. Ficar molhado, tchô. So, so. Ter soluço, tchô. Sok, sok. Ficar sem ar, ti. Si, si. Chuva, chuí. Chuí. Sui. Sukun, sukun. Casa, tirim. Sirim, sirim. Mukui, chuchuru. Chuchuru, chuchuru. Meus irmãos, tire. Sere, sere. Estão escondendo. Sarachamama. Sarasa, sarasa. Sarachamama. Sarasamama, sarasamama. Está roncando. Chararak. Sararak. Sararak. É magro, chassi. Sassi, sassi. Nossa cabeça, winasi, winasi. Nossa casa, tirissi. Tirissi, tirissi. Eu vou cair, panta. Panta, panta. Eu vou ficar perdido, panamta. Panamta, panamta. Panam tatra, panam tatra.